Olá, crianças! Hoje vamos falar sobre a sílaba tônica. Sílaba tônica é a sílaba mais forte da palavra. Cada palavra tem apenas uma sílaba tônica. Quanto à posição da sílaba tônica, as palavras podem classificar em oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas. Oxítonas, quando a sílaba mais forte é a última. Exemplo: duração, papai, jardim. Paroxítonas, quando a sílaba mais forte é a penúltima. Exemplo: cadeira, lápis, régua. Proparoxítonas, quando a sílaba mais forte é a antepenúltima. Exemplo: chácara, pássaro, pêssego. E aí vai uma dica: toda proparoxítona é acentuada.